Esta história fala de comida, mas não é apenas uma história de comida. Tem a ver com produtos e com a cozinha elevada à condição de arte. Tem a ver com os chefes que transformam os melhores produtos do mundo em pratos especiais, saboreados em eventos igualmente especiais. A Rota das Estrelas é um desses eventos. É um festival gastronómico que, tal como muitos em todo o mundo, reúne os melhores chefes. A diferença é que este é um festival itinerante que percorre todos os restaurantes do país com estrelas Michelin e começa todos os anos na Madeira, no Ilegal do Douro. É um festival internacional e afirma-se cada vez mais como referência na Península Ibérica e mesmo no resto da Europa. Para a Madeira, é o principal acontecimento a envolver a gastronomia. Toda a gente já está sentado. Já estamos a entrar mesmo no assunto. Para perceber a importância desta rota, temos de entrar de facto na cozinha, conhecer estes chefes, saborear os pratos e saber mais sobre os produtos utilizados. Alguns destes produtos viajam milhares de quilómetros e chegam à câmara frigorífica do Ilegal do Douro ainda frescos. Os preços justificam a fama. Alguns destes ingredientes são raros e estão entre os mais valorizados do mundo, mas são necessários para este nível de excelência. Uma lata de caviar custa 1.000 euros. Em geral, o caviar, isto é uma lata de 500 gramas. Temos aqui um exemplo, o grão. Assim, a gente nota um cinzento quase escuro. Tem um sabor de geranoche que combina bem com os nossos ailo francês da ilha. Depois, um produto raríssimo e muito caro. 1.300 euros o quilo, são estas trufas, um exemplo que chegou hoje, um produto fantástico, um sabor, uma frescura, que é um produto da época que vai acabar a partir do mês de abril, já não há. Depois vamos ter lavaganta azul, um exemplo, um sinal de frescura, é quando você tem as antenas que têm a tamanho da lavaganta, muito comprida. Por isso, isto é uma maravilha, um produto fantástico. Que vamos fazer ligação com produtos como a pera abacate, que é um produto fantástico na ilha. Podemos fazer vinagreta também, que fazemos ligação com tomate inglês. Com a precisão de um relógio, às 6 da tarde, os chefes apresentam os pratos da ementa do dia. É a equipa da sala que tem de explicar aos clientes o que vão degustar e por isso a informação torna-se fundamental. Ao longo dos 4 dias do festival, o ritual repete-se. Começa cedo, com a preparação de tudo quanto pode ser preparado, num ritmo que vai crescendo à medida que a tarde avança. A esta hora as coisas ainda estão calmas. Os chefes estão a acertar as tarefas e dividir tarefas entre si porque não estão habituados a trabalhar juntos e por isso é preciso definir o que é que cabe a cada um. É um ambiente ainda calmo, mas daqui a pouco as coisas vão se alterar bastante porque a azáfama, a grande azáfama da cozinha vai começar. We're ready to go now. Yeah, we've done a lot of work this morning and this afternoon, so we're ready to go. And it's now just a matter of just ticking the clock down, because it's always the hardest bit. I always think is before you start service. Once everything starts to flow, it's easy. Agora a cozinha começará a ferver aqui cedo. We're gonna do tonight langoustine with wheat tongue, some beans and a little bit chorizo, pesto and some black croquant.
So this evening I'm cooking calf's head. With curry lentils and sea urchins. So calf's head I made in Vienna, and all the rest I cooked here, the local product. O que é que está a ser feito aí? Estamos a passar a pôr a crosta no carrinho de barriga. Uma crosta à base de pão e ervas aromáticas. A carne está andando bem? This is to eat very light. It's very, hopefully very tasty, but very light. A touch of England. Un postre que se llama This is not an egg. Es parece un huevo, pero no hay un huevo. Entonces es un poco, refleja bien nuestra cocina, ¿no? Entonces hacemos una cocina que es un poco divertida y queremos que la gente se lo pase bien. O outro lado desta história vive-se com os clientes. Na sala, o burburinho suave e a luz das velas contrasta com a melodia de metais, tachos e panelas oriunda da cozinha. O sucesso ou insucesso de um prato está em vias de ser medido. Primeiro, pelo aspecto. Depois, pelo sabor. São estes momentos de prazer que estes clientes procuram. When we knew there was going to be 6-7 courses, then you make sure that your dish is balanced, first of all, and then you make sure that you don't put too much in the dish from a point of view of volume, because otherwise people get too full and don't enjoy the meal. So it's a simple logic of making sure you don't give the customer too much food. Me va, me va, me va. A terceira edição da Rota das Estrelas, é natural que os chefes que trabalham em restaurantes portugueses já se conheçam e tenham criado amizade. Esse entrosamento nota-se num ambiente descontraído que se vive em muitos momentos na cozinha e facilita a integração dos restantes chefes convidados. Durante os 4 dias do evento, a história repete-se como um ritual. Mudam os pratos, mudam alguns chefes, mas a ideia é a mesma. A par dos pratos, é importante conhecer os vinhos. Para cada prato, é servido um vinho, cujas características melhor combinem com a comida. Temos sempre que provar os vinhos, os pratos, em diferentes temperaturas, em diferentes copos, para ver qual é o mais correto copo a ser servido e a correta temperatura com cada prato. Quantos vinhos em média se bebe num jantar deste? Num jantar, cada prato tem um vinho. E por isso, se tem 10 pratos, são 10 vinhos. Tem 8 pratos, são 8 vinhos. O evento, além de gastronómico, é também uma operação de promoção e relações públicas e um acontecimento com uma logística complexa. É difícil ter chefes de estrelas Michelin a se deslocar e muitas vezes é caro trazer este tipo de chefes. O nosso conceito não era bem isso. Nós fazemos isso à base de amizade, de boa companhia, companheirismo, trocas de ideias, chefes que aprendem uns com os outros. E nós vimos o resultado este ano, que este ano temos então total aqui 12 chefes estrelados.
total 15 estrelas Michelin no mesmo lugar, aqui na Ilha da Madeira, e chefes que vieram todos sem estes cachês, obviamente, o que é que nós damos a todos eles, que não nos custa rigorosamente nada, em hospitalidade da Madeira e aqui do Hotel Crispim. Então, convívio é um pouco de férias. Sim, é bom se encontrar, normalmente é difícil por nós de se encontrar, nós estamos sempre a trabalhar e quando estamos com as famílias, etc. Então este é um momento único estar juntos. Ganhar uma estrela é um reconhecimento, mas também muda a vida de um restaurante. O que é que mudou, por exemplo, no Costa, o que é que mudou com a estrela? Mudou tudo, Sérgio, o Costa mudou tudo. André, 10, 15 pessoas à noite, passámos a 2 meses de lista de espera no dia em que saiu o guia. E hoje em dia ainda é mais ou menos assim? Estamos sim, não nos podemos queixar. Fim de semana está mais ou menos cheio, durante a semana, janeiro e fevereiro foi um pouquinho mais baixo, também foi um inverno muito frio, e agora está a voltar ao normal. Quem gosta da excelência da gastronomia aposta nas marcas, aposta nas referências, onde a estrela Michelin é uma delas, e o facto de a termos e o facto de o nosso chefe Benoît Saint-Ouen poder convidar chefes das mais diversas origens da Europa faz com que a Madeira saia ganhadora nesta perspectiva de bom anfitrião da excelência. Obter uma estrela Michelin é o sonho da maior parte dos restaurantes de qualidade. E esta ideia das estrelas nasceu no início do século XX, quando André Michelin quis estimular o turismo com um automóvel que então estava a dar os primeiros passos. A ideia desse guia Michelin que então nasceu era recomendar hotéis e restaurantes na estrada. Com o passar do tempo, o guia passou a ser um símbolo de excelência na qualidade da restauração. E os restaurantes podem ser classificados com uma estrela, duas estrelas ou três estrelas. Qualquer uma delas tem critérios muito exigentes de qualidade dos produtos, do serviço. São o topo do topo da qualidade entre os restaurantes. E por isso, são o sonho de qualquer chefe e de qualquer restaurante. Uma estrela é um símbolo de qualidade da comida e uma homenagem à criatividade do chefe. E criatividade é coisa que não falta. Ayer hicimos el primer plato del menú. Era una ostra que hacemos frita en panko, que es un pan rallado japonés, un tipo de pan rallado japonés. Frita muy levemente, solo durante 3 o 4 segundos. Coge una capa externa muy crujiente y en el interior tiene todo el sabor de la ostra. Y esto lo combinamos con un jugo yodado que hicimos a base de nata, un montón de hierbas, pimientas, ostras picadas, jugo de ostra, con las huevas de varios productos, de wasabi, de salmón, de anguila. Y todo esto lo terminamos con un granizado de naranja sanguínea para darle otra textura diferente y un poco de frío al plato, ya que es un aperitivo, no es un primer plato, y una hoja de ostras por encima. Cocino yo segunda entrada. É o bodhion salteado com legumes glaciados com frutos do mar. É uma vinagrete à base de pitarga francesa. E o jus está ligeiramente a vinagrete com vinagre de xerez. Tem um prato de raboi, tem uma técnica muito semelhante à chanfana. É um prato da zona da Barrada, sou da Albeira, mais ou menos perto. É um prato que tem uma cozura lenta, 12 horas de cozedura. Pronto, é um prato um bocadinho clássico, normalmente quem come esse prato são os franceses, os espanhóis, os italianos. É um produto relativamente barato, de boa qualidade. Cada prato é uma obra de arte. Não se trata apenas de comida, mas também do aspecto dos pratos. O empratamento é o toque de mestre. E tal como numa orquestra, aqui trabalha-se de forma sincronizada. Cada elemento do prato é colocado na ordem certa, com a precisão de verdadeiros artesãos. Para a Madeira, um evento deste tipo é importante. A projeção mediática contribui para afirmar o destino e a sua gastronomia. Os produtos regionais são, desta forma, elevados ao nível dos melhores.
é a mostra, em primeiro lugar, de que na Madeira podem acontecer eventos de excelência. Em segundo lugar, é a possibilidade de produções regionais poderem entrar em cardápios internacionais, mas é sobretudo a relação de empatia de chefes da Finlândia, da Inglaterra, da Hungria, da Áustria, de Espanha, de Portugal, virem cá, conhecerem a nossa agricultura, conhecerem os nossos produtos e daí transformarem em pratos que possam ser de uma excelência exportada da Madeira para a Europa. Pode parecer estranho que haja produtos regionais capazes de estar lado a lado com os melhores do mundo. Mas isso acontece. Grande parte destes chefes não conhece a tradição gastronómica local, mas procura saber mais sobre os produtos e criar algo novo com eles. A tendência da cozinha dos dias de hoje é procurar o terroir, ou seja, o que cada lugar tem de mais genuíno, seja em receitas, seja em produtos. Para tomarem contacto com os produtos locais, os chefes visitam o mercado. Por aqui se percebe o que comem os madeirenses. Os mercados são, em qualquer parte do mundo, um bom indicador da cultura gastronómica. Por isso estas são autênticas visitas de estudo. Only here, banana prata. Banana what? The translation is silver banana. O resultado deste trabalho no terreno e a ajuda de Benoît Santon levou a que uma boa parte dos produtos utilizados tivesse produção local. A maior parte dos produtos regionais integrou um dos 4 menus servidos. Cada dia do festival teve uma emenda temática. Assinatura, sabores do mundo, herança da Riviera e o melhor da Madeira. A banana é Madeira, a banana é maracujá. Portanto, vai ser um bocadito de tudo. Vamos juntar a baunilha, vamos juntar o chocolate, vamos juntar a banana, a madeirense e o maracujá também. Portanto, fazer sempre na sua ideia da cozinha do mercado, que é aquela... É sempre a cozinha do mercado, aquilo que é mais próprio do momento, aquilo que nós vamos utilizar também para as pessoas terem noção de que, e mais hoje em dia, com os tempos que correm, não é? Quanto mais um momento, mais próprio é, não é? Pelo menos mais gosto tem. É isso que nós também, como a nossa função é passar essa imagem também, consumam produtos desde a época. Com produtos de qualidade e um leque tão vasto de participantes, a Rota das Estrelas é um evento que conta no calendário dos festivais gastronómicos. Os chefes são os primeiros a afirmá-lo. Hombre, creo que está muy bien, la verdad es que es una, creo que muy buena idea que han tenido los chefs portugueses y que yo estaría dispuesto a encabezar una idea parecida para hacerlo en España, porque bueno, es un bien común hacer unas cuantas citas anuales donde cada uno vamos cocinando en la casa de los amigos, ¿no? Y podamos entre todos pues poner en común un poco nuestras ideas y también apoyar y ayudar a que el nivel de la gastronomía suba. Es great chef, sí. Very professional, yeah. Also the hotel is a great hotel, yeah. One of the best hotels I've ever seen in my life, yeah. Chef Benoit is a really great colleague, yeah. So I'm very happy to be here, yeah. And Madeira is an island. It's like paradise, yeah. Rota das Estrelas, acima de tudo, é um convívio entre os chefes, partilhamos as nossas experiências, não só da parte da culinária, mas das nossas experiências de vida. Criamos laços de amizade também e interajuda, estamos aqui a ajudar todos uns aos outros e pronto, no final vamos todos comer e vamos beber e acima de tudo é essa partilha, a importância dessa partilha que até se calhar há 5 anos atrás, antes do chefe Cochina começar com a história do festival, que os chefes fechavam-se nas cozinhas, não falavam, cada um tinha a sua cozinha e um era melhor que o outro. Assim, aqui todos são bons, todos são cada um à sua maneira e pronto, é muito, muito importante. À medida que o jantar avança, o ambiente na cozinha volta a transfigurar-se. Passou de calmo a agitado.
mas a partir dos pratos principais, a equipa sente que a missão está cumprida. E é sempre assim, quando se aproxima a hora de servir os pratos principais. Há esta confusão na cozinha, estão os cozinheiros, está a ser empratado um dos pratos, está o pessoal do serviço da sala para, à espera de poder transportar a comida para os clientes, estão ajudantes, estão observadores, estão jornalistas e este é só um dos lados da cozinha. Vamos ver como é que está deste lado, o lado onde outra parte do trabalho também é feita. Vemos que a confusão não é nem de perto nem de longe mais calma, mas aparentemente, e isso parece incrível, como é que cada pessoa sabe exatamente o que tem a fazer no meio de um espaço relativamente pequeno como este e com tanta gente aqui dentro. Em breve, o jantar estará terminado. As sobremesas darão um toque final doce a um menu com nunca menos de 5 pratos. Num jantar, e a experiência já foi várias vezes provada, em que há vários chefes a fazer diferentes pratos, muitas vezes há uma falta de homogeneização de qualquer coisa que cria uma harmonia. O que é extraordinário neste jantar até agora é que a equipa deve ter funcionado tão bem que nós conseguimos ter um ritmo de refeição, ter uma diferenciação dos gostos, tudo dividido de uma forma tão equilibrada, tão harmoniosa, que estava a comentar com os meus vizinhos de mesa, é de facto de louvar. Todo o futuro da cozinha neste momento está nos chefes. Os produtos são fundamentais, mas os produtos estão ao alcance. Hoje, com a globalização, podem-se arranjar grandes produtos em qualquer parte do mundo. É evidente que nada substitui o produto que é, enfim, que está ali ao alcance da mão, mas o chefe é a figura fundamental e isto, um festival de chefes, é aquilo que mais facilmente promoverá interna e externamente a nossa oferta gastronómica. Além da qualidade e da criatividade, o que fica de um festival gastronómico como este é uma operação complexa, cronometrada ao minuto e gerida como se de um espetáculo se tratasse. Quem observasse o ambiente na cozinha do Ilegal do Douro diria que todos os chefes estavam no seu próprio restaurante. Depois do Galo de Ouro, a Rota das Estrelas continua por mais 7 etapas, tantas quanto os restaurantes com estrelas Michelin. O ritual repete-se, chefes com estrelas, alta cozinha, um convívio e puro prazer. É assim o espírito desta rota, é assim o espírito destes jantares, é assim que funciona este mundo das estrelas Michelin.